Para começar essa nuvenzinha em miniatura, eu vou fazer seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Feito as seis correntinhas, eu vou pular um, dois, vir no terceiro e prender com um ponto baixo. Vir no próximo ponto e prender com um ponto baixo. Próximo ponto, um ponto baixo. Próximo ponto, outro ponto baixo. Já tem um vídeo aula dessa nuvenzinha em maior para aplicar em sandalinha. Eu vou deixar na tela final e aqui em cima vai aparecer um nomezinho com o link do vídeo. Como essa daqui é para aplicação em lembrancinhas, aí eu vou fazer ela menor. Então aqui eu fiz cinco pontos baixos. Nessa última correntinha aqui eu vou botar mais três. Então, um, dois, três, tudo dentro do mesmo espaço. Vou virar aqui o trabalho e voltar trabalhando aqui pontos baixos também desse lado. Um, dois, três,
e 4. Nesse último aqui, a gente ficou com um ponto de um lado e um ponto baixo de outro. Para ficar com 4, precisamos de mais 2. Então, vamos lá. Faço mais um ponto baixo e mais outro. Tudo dentro do mesmo espaço, ficando com 4 aqui e 4 aqui, igual uma solinha de sapatinho de bebê. Venho aqui na primeira correntinha, prendo com ponto baixíssimo, finalizando a primeira carreira. Vou fazer uma correntinha e ainda nesse pé aqui da correntinha, nesse ponto aqui, faz um ponto baixo. Próximo ponto, um ponto baixo. Você vai fazer pontos baixos até chegar aqui nesse primeiro dos 4 pontos que a gente colocou aqui. Então, um ponto baixo, chegando aqui nos 4 daqui da lateral, você vai fazer o aumento, que é um ponto baixo, dentro do mesmo espaço, outro ponto baixo. Um ponto baixo, dentro do mesmo espaço, outro ponto baixo. Mais dois aumentos. Um ponto baixo dentro do mesmo espaço, outro ponto baixo. Terceiro aumento. Um ponto baixo dentro do mesmo espaço, outro ponto baixo. Então, fiz aqui 4 aumentos. Vou seguir agora aqui fazendo normal, ponto baixo. Até chegar ali no primeiro dos 4 também. Aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Tá faltando 4 para terminar a carreira. Então, você vem e faz um ponto baixo, dentro do mesmo espaço, outro ponto baixo. Próximo ponto, um ponto baixo, dentro do mesmo espaço, outro ponto baixo. Um ponto baixo, dentro do mesmo espaço, outro ponto baixo. No pé aqui onde a gente fez a correntinha aqui na lateral, a gente faz mais um ponto baixo, que é o quarto aumento. Prende na correntinha com um ponto baixíssimo. Finalizando a nossa segunda carreira. Vamos para a nossa terceira carreira. Subir uma correntinha e trabalhar aqui um ponto baixo para cada ponto da base. Agora normal. E a terceira carreira foi toda de pontos baixos. Aí você vem na primeira correntinha e prende com um ponto baixíssimo. Ela é o mesmo processo de uma solinha. Se você quiser fazer ela bem grande, é só fazer o mesmo processo de uma solinha de sapatinho. Então, agora eu vou fazer uma correntinha e vou estar cortando o fio, porque a gente vai ter que aplicar agora aqui na lateral. Eu arrematei o fio aqui, a gente vai estar aplicando a linha aqui nessa parte aqui da lateral. Nessa parte aqui. Fazer uma correntinha aqui. E no próximo ponto aqui, aliás, no mesmo espaço, perdão, eu vou fazer 4 pontos baixos. Tudo dentro do mesmo espaço. 2, 3, 4. Ficando com 4 pontos baixos dentro do mesmo espaço. Venho no próximo ponto aqui na lateral, trabalho um ponto baixíssimo, próximo ponto, dois pontos baixíssimos, próximo ponto, três pontos baixíssimos. Subo uma correntinha, venho no próximo ponto e trabalho um ponto baixo, dois, três, tudo dentro do mesmo espaço, ó. 4, 5 pontos baixos agora, ó, dentro do mesmo espaço. Próximo ponto, faz um ponto baixíssimo. Próximo ponto, outro ponto baixíssimo. Próximo ponto, outro ponto baixíssimo. Subo uma correntinha, venho no próximo ponto e trabalho 5 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco. Tudo dentro do mesmo espaço. Próximo ponto aqui na lateral, um ponto baixíssimo. Próximo ponto, outro ponto baixíssimo. Próximo ponto, outro ponto baixíssimo. Faço uma correntinha. No próximo ponto, 5 pontos baixos. Um, perdão, quatro, dois,
três, quatro. Só quatro pontos baixos dentro do mesmo espaço. Vem no próximo ponto, um ponto baixíssimo. Próximo ponto, um ponto baixíssimo. Só vou fazer dois pontos baixíssimos agora, fazer uma correntinha, vir no próximo ponto e trabalhar cinco pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco. Ó, feito os cinco pontos baixos, vem no próximo ponto, trabalha um ponto baixíssimo, próximo ponto, um ponto baixíssimo, próximo ponto, ponto baixíssimo, próximo ponto, ponto baixíssimo, ponto baixíssimo, e mais um ponto baixíssimo. Pega essa lateral aqui toda, ó. Aí eu venho aqui no primeiro dos cinco pontos baixos aqui, em cima dele, trabalho um ponto baixo. No próximo, outro ponto baixo. No próximo, outro ponto baixo. No próximo ponto, outro ponto baixo. Aí chega nesse ponto aqui onde a gente fez os pontos baixíssimos. Aí tem três pontos baixíssimos no meio do terceiro aqui, bem no meio, você coloca um ponto baixo. Aí já vem trabalhando direto aqui em cima dos cinco pontos baixos aqui que a gente fez dentro do mesmo espaço. Então, vamos lá. Um ponto baixo. Dois. Três. Quatro. Cinco. Fiz cinco pontos baixos. Você vai vir aqui no meio, não vai fazer um ponto baixo, vai fazer um ponto baixíssimo, ó. Entre uma ponta e a outra, no meio, no terceiro ponto baixíssimo aqui do meio, você vem e faz um ponto baixíssimo. Aí já vem direto trabalhando aqui sobre os quatro pontos baixos que tem aqui. Um, dois, três. Quatro, cinco. Ficando assim, ó. Aí vem aqui no meio, entre uma ponta e a outra, bem no meio aqui, coloca um ponto baixíssimo. Aí já vem trabalhando novamente de novo aqui, nesses pontos que tem aqui, nos quatro. Um. Dois, três, quatro. Venho aqui no meio, prendo com um ponto baixíssimo, faço uma correntinha e continuo trabalhando aqui também em cima, pontos baixos. Dois, três. Quatro, cinco. Venho aqui, prendo com um ponto baixo. Próximo ponto, um ponto baixo. Próximo ponto, outro ponto baixo. Ponto baixo. Ponto baixo. Ponto baixo. E prendo aqui no início com um ponto baixíssimo. Faço uma correntinha e corto o fio. Aí, como ficou a nuvenzinha em miniatura. Quando cortado o fio, eu vou puxar e esconder ele aqui pelo avesso. Vai estar bordando o roxinho da nuvem. Thank you.
Agora eu vou estar fazendo o passo a passo da gotinha. E o anel mágico, que é fazer essa laçada assim, introduzir a agulha aqui dentro, puxar o fio e subir três correntinhas. Uma, duas, três. Feito as três correntinhas, vamos trabalhar aqui dentro 8 pontos altos. Contando com a correntinha, vamos ter 9 no total. Então, um ponto alto, dois, três, contando com a correntinha, já temos 4, 5,
6, 7, 8 e 9. 9 pontos altos aqui dentro. Feitos os 9 pontos altos, você faz uma correntinha, dá uma laçada e novamente aqui dentro trabalha mais 9 pontos altos dentro do anel mágico. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. 9 pontos altos. Venho aqui nesse fio aqui, puxo bem apertadinho aqui, ó, pra fechar. Jogo ele aqui pra trás. Na terceira correntinha aqui, você prende com um ponto baixíssimo. Ficando esse círculo aqui com essa ponta aqui que a gente fez a correntinha. Vamos para a nossa segunda carreira agora. A gente vai subir uma correntinha que equivale a um ponto baixo. Feita essa correntinha, vamos trabalhar um ponto baixo aqui para cada ponto aqui da base, até chegar nessa ponta aqui onde a gente fez a correntinha. No meio, entre um 9 de um lado e 9 de outro. Então, vamos fazer pontos baixos aqui até chegar lá. Ponto baixo e ponto baixo aqui. Feito os pontos baixos desse lado, você vai vir aqui onde a gente colocou uma correntinha aqui e trabalhar um ponto alto aqui dentro. Um ponto alto. Dá uma laçada, novamente aqui dentro, trabalhar mais outro ponto alto, ficando com 2. Subir uma correntinha de separação, dá uma laçada e aqui dentro, novamente, colocar mais 2 pontos altos. 1 e 2. Tudo dentro desse mesmo espaço, ó, pessoal. 2 pontos altos, ficou um leque. 2 pontos altos, uma correntinha e 2 pontos altos. Aí, a gente volta aqui no próximo ponto alto aqui do primeiro desse lado e volta a trabalhar pontos baixos novamente, até chegar lá no finalzinho. Ponto baixo, até chegar lá no início. Ponto baixo. Chegando aqui no início, venho na primeira corrente onde a gente subiu, do início da carreira, e prendo com um ponto baixíssimo. Então, vamos para a nossa última carreira, vamos fazer uma correntinha, no próximo ponto, um ponto baixo. Próximo ponto, a gente vai colocar um aumento no ponto baixo. Então, a gente vai fazer um ponto baixo, e dentro do mesmo espaço, outro ponto baixo. Fizemos um aumento. Agora, vamos fazer no próximo ponto, um ponto baixo, no próximo ponto, outro ponto baixo. Ficamos com 2 pontos baixos aqui em seguida. No próximo, faz um aumento, que é um ponto baixo e outro dentro do mesmo espaço, formando um aumento. Próximo ponto, um ponto baixo. Até o final agora, até o meio, perdão. Outro ponto baixo. Próximo ponto, outro ponto baixo. Aí, você vai subir aqui também em cima dos pontos altos do leque aqui da carreira anterior e fazer um ponto alto para ponto baixo para cada um dele. Então, aqui, outro ponto baixo. Cheguei aqui no meio do leque, onde a gente fez essa correntinha, eu coloco aqui dentro um ponto baixo. Vou colocar mais outro, ficando com 2. 2 aqui dentro. Subo 1, 2, 3 correntinhas. Feito 3 correntinhas, você vem nessa primeira aqui que a gente subiu, introduz a agulha, puxa o fio
passa por dentro dela e passa por dentro dessa laçada aqui também, que ficou na agulha, fazendo um ponto baixíssimo. Aí, volta aqui dentro e trabalha mais dois pontos baixos. Dentro do mesmo espaço. E dois. Ficando com esse bico aqui. Feito esses dois pontos baixos aqui dentro, do outro lado agora, vamos descer fazendo um ponto baixo, dois, três e quatro. Feito esses quatro pontos baixos em seguida, no próximo ponto faz um aumento, que é um ponto baixo, e dentro do mesmo espaço, outro ponto baixo. Próximo ponto, um ponto baixo. Próximo ponto, outro ponto baixo. Próximo ponto, um aumento. Um ponto baixo, dentro do mesmo espaço, outro ponto baixo. Próximo ponto, um ponto baixo. Próximo ponto, outro ponto baixo. Agora, onde a gente subiu a correntinha aqui do início, aqui dentro desse ponto, você coloca mais um ponto baixo, para ser um aumento, para o trabalho não encolher. Introduz a agulha, puxa o fio e faz um ponto baixíssimo. Na hora de arrematar esse fio, você vai dar um espaço aqui, que dê para colocar a agulha de costura aqui dentro, e fazer uma costura. Corta aqui, deixando esse espaço, aí puxa. Porque essa ponta aqui, a gente vai costurar esses furinhos aqui que ficou no meio. Para poder ficar a gota certinha, você tem que fechar todos esses furinhos aqui, ó. Fecha o anel mágico bastante, até ele ficar todo fechadinho. Prende ele aqui com um ponto baixíssimo. Depois que prender ele, você corta essa ponta. Aí, agora, eu vou estar aplicando a agulha aqui nesse resto de linha aqui. Então, aqui eu já coloquei a agulha e a gente vai fechar essa parte aqui. Vou passando a agulha aqui pelo meio. Pra costurar essas esses buraquinhos que ficou aqui. E agora, eu vou fechar esse último aqui. Essa parte aqui não tem problema, porque ela vai ficar... que vai ser aplicada na peça que você vai trabalhar. Então, não vai ficar visível essa costura. Vai ficar pra parte de trás. Você prende aqui, vou dar um nó. Aí, ó, como aqui na frente já fechou. Então, agora, vamos fazer a carinha. Botei a linha preta, a própria linha de crochê, aqui na agulha de costura. Vou vir aqui nessa parte aqui de baixo, onde a gente fez os pontos altos. Vou estar aplicando a linha. Vou começar pela boquinha. Então, vamos passar a agulha aqui. Vou pular... um, dois, três, no terceiro aqui, do lado do terceiro, na mesma direção onde a gente aplicou a primeira linha. Vamos puxar, mas não vamos puxar o fio todo, pra formar assim a boquinha, ó. Aí, eu vou vir aqui, perto da boquinha, vou estar passando a agulha. Passando de volta para trás, para prender essa parte da boquinha, ó. Ficando desse jeito. Agora, vamos fazer o olhinho. O olhinho, você pode fazer ele dormindo, o olhinho dormioco, que também, vou deixar aqui passando aqui em cima na tag. Não vai aparecer a foto, mas não é para clicar na foto, é para clicar no texto que vai aparecer. E também no final do vídeo, eu deixo a parte que tem da nuvem. A mesma carinha da nuvem, você pode fazer também aqui na da gota. Porque aqui o olhinho, vou fazer ele aberto. Então, para começar ele, a gente vai fazer um círculozinho pequeno aqui, para vir cobrindo ele. Então, vou passar a agulha aqui.
Vamos andar aqui em forma que forme um círculo. O olhinho. O olho não é muito grande. Mesma direção aqui. E agora eu vou fechar. E agora a gente vai cobrir ele para fechar e ficar todo preto. Para cobrir, você vai passar a agulha aqui para fora e para dentro. Esse processo, ó, de dentro para fora, até fechar o olhinho todo para ele ficar preto. E agora a gente vai arredondar ele com alguns acabamentos aqui. Vou clicar aqui, colocar aqui. Passar pra cá. Eu vou ensinar outro tipo de olho, que seja mais fácil, porque se você não conseguir fazer esse, você faz o outro. Mas é só fazer com que o olho fique arredondado aqui, aí ele fica pronto. Então, do outro lado, eu vou fazer a mesma coisa. Aí, ficou assim, desse jeito. Eu vou vir com branco pra fazer ainda um detalhe no olho. Mas a bochechinha eu vou fazer com a linha salmão que eu tenho aqui. Porque como esse sapatinho, esse aplique eu vou usar pra um sapatinho de menino, eu não vou colocar o rosa. Mas, aqui, ó, debaixo do olho aqui, eu vou aplicar essa linha. Passar, dar um espacinho bem pouco aqui e passar pro outro lado. Aí, eu vou dar mais uma volta embaixo dele, aqui, pra fazer o rosado da bochecha. Aí, do outro lado, você faz a mesma coisa, passa embaixo aqui do olho, dá um espaço, passa, vou dar mais uma volta. Aqui embaixo, ó. Ficando aqui o rosado da bochecha. Aí, você dá um nozinho aqui por trás e corta o fio. Agora, vamos fazer o detalhezinho aqui do olho, né? Que é aquelas bolinhas brancas. Eu apliquei a linha aqui, vou passar aqui por dentro do olho. Dá um pequeno espacinho aqui, passar aqui por trás novamente, pra ficar esse pinguinho no olho aqui. Se você quiser fazer mais outro, fica a seu critério. Se não, vem pro outro olho e faz a mesma coisa. Passa um pontinho só, aí já fica a marca. Ó, como fica bem fofinha essa gota.
Agora vamos estar fazendo o passo a passo do coração. Para começar o coração, eu vou dar aqui a laçada inicial. Vou subir 12 correntinhas. Se você quiser um coração maior, nessa hora é hora de aumentar. Ou um coração menor, diminuir na quantidade de correntinhas. Então, vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11 e 12. 12 correntinhas eu fiz aqui. Vou contar uma, duas. Na terceira, eu vou vir introduzir um ponto baixo. E aí, agora, para cada correntinha aqui da base, eu vou trabalhar um ponto baixo para cada uma delas. Então, vamos lá. Um ponto baixo. Na próxima correntinha, outro ponto baixo. E aí, você segue fazendo ponto baixo até chegar aqui no final. Fiz os meus pontos baixos, ó. E agora, eu vou subir uma correntinha e vou trabalhar também pontos baixos. Vou trabalhar essa carreira, mais outra, ó. Uma, duas, três, quatro. Quatro carreiras de pontos baixos. Já temos uma, precisamos fazer mais três. Vamos virar o trabalho. Nessa parte aqui também, ó, conta como um ponto baixo. Você não pode pular essa parte, que senão dá uma diminuição. Então, tem dois pontos baixos, três, quatro, cinco, e vamos fazer até o final. Seis. Ô, Miki, na carreira anterior eu tive 11 pontos baixos, nessa também eu tô com 11 pontos baixos. Então, você vai fazer uma correntinha, virar o trabalho, e aqui de novo, ó, nesse primeiro espaço aqui, um ponto baixo. E descer fazendo ponto baixo até chegar no final da carreira. Você vai fazer essa carreira e mais outra, se você quiser fazer um coração desse tamanho. Se não, você faz a quantidade de carreiras que você desejar. Aqui, eu fiz as minhas quatro carreiras de pontos baixos, cada carreira com 11 pontos baixos. Agora, eu vou fazer uma correntinha aqui, vou virar o trabalho e vou vir trabalhando pontos baixos aqui, mas só que não a carreira toda. Então, eu já fiz dois pontos baixos, três, quatro, cinco, seis. Seis pontos baixos e ficou aqui um, dois, três, quatro, cinco, sem trabalhar. E o que que vamos fazer? Subir uma correntinha, virar o trabalho e trabalhar novamente seis pontos baixos aqui. Dois, três, quatro, cinco e seis. Ó, seis pontos baixos. Uma correntinha, vira o trabalho e mais seis pontos baixos. Dois, três, quatro, cinco, seis. Nessa parte aqui, vamos precisar de uma, duas, três, quatro carreiras. Eu já fiz três. Uma, duas, três. Vou fazer mais uma. Uma correntinha, vira o trabalho e seis pontos baixos. Três, quatro, cinco e seis. Ficando desse jeito o coração. Vou fazer mais uma carreira, porque, ó, se você fechar aqui ele no meio, essa outra parte ainda tá maior. Então, precisamos fazer mais uma carreira pra ficar igual a essa outra parte. Então, é mais uma correntinha e mais seis pontos baixos. Até o coração ficar por igual os dois lados. Então, agora ficou, ó. Você fecha aqui ele no meio, aí você vê que as duas bandas ficou iguais, ó. Agora, a gente vai trabalhar a carreira de pontos baixos pelo coração todinho. Então, uma correntinha, vou pular essa carreira, vim na próxima e trabalhar um ponto baixo. Na próxima carreira, aqui na lateral dela, outro ponto baixo. Na próxima carreira, na lateral, outro ponto baixo. Na próxima carreira, outro ponto baixo. Quando chegar aqui no meio, você faz um ponto baixíssimo, ó.
vem aqui no meio, puxa o fio e faz um ponto baixíssimo. Venho para a lateral aqui de novo e trabalho um ponto baixo para cada ponto desse aqui. Ficando assim, ó. Aí, a gente continua descendo aqui, fazendo um ponto baixo, ó. Próxima carreira, um ponto baixo. Aqui, nas laterais das carreiras. Você faz ponto baixo. Chegando aqui nessa parte onde a gente fez a correntinha aqui do início, vamos trabalhar pontos baixos aqui também. Então, vamos lá. Um ponto baixo para cada ponto desse aqui da base. E desse jeito, você vai fazer até chegar aqui de novo aqui, onde a gente começou. Aqui com os pontos baixos aqui na ponta, você faz dois aqui na ponta, no mesmo espaço, ó, dois. Aí, vira aqui e vamos voltar a trabalhar aqui nessa lateral do coração. Só na hora de virar aqui que a gente botou dois pontos baixos no mesmo espaço, pra fazer esse efeito aqui dessa ponta. Chegando aqui, ó, na hora de virar aqui, você vem na próximo ponto aqui, que é esse, coloca direto um ponto baixo. Não bota dois aqui, não, porque aqui é para fazer a curvinha, não pode ficar uma ponta. Então, um ponto baixo no próximo ponto, outro ponto baixo, e eu venho onde eu fiz a primeira correntinha para iniciar e prendo com um ponto baixíssimo. Faço uma correntinha, dou espaço aqui para cortar o fio. Então, cortei, puxo, venho aqui atrás pelo avesso e prendo com um ponto baixíssimo. Vamos agora confeccionar o rostinho. Esse coraçãozinho, eu vou ensinar ele com o olho aberto e a boquinha e a bochechinha. E também vou fazer o olhinho, como fazer esse olhinho fechadinho. Então, vai ser essas duas opções para você. Aí, você escolhe qual modelo você vai querer. Essa aqui, botando a própria linha Clea, um fio só dela, eu botei. Agora, vamos aplicar aqui para começar a trabalhar. A boquinha eu vou fazer mais ou menos aqui, nessa direção. Vou passar aqui. E vou pular aqui, mais ou menos no espaço de um ponto. E aplicar ela de novo. Aqui pra dentro. Só que você não vai puxar o fio todo, você vai deixar um pouquinho folgado pra fazer o efeito aqui da boquinha. Descendo assim. Aí, você vem, passa ela aqui por baixo na direção da curvinha da boca. Passa a agulha. Passa por dentro dela, da linha aqui. Puxa. E aí, você vai voltar de novo pelo mesmo lugar onde você entrou. Aqui pra trás. Ficando assim. A boquinha. Aqui eu já fiz um olhinho pra adiantar. E eu vou fazer o outro com vocês. Eu vou fazer aqui na mesma direção da boquinha aqui, ó. Dá um espaço bem pouco. E vamos aplicar aqui a linha. Vou fazer esse processo aqui, ó. De passar. E vim depois aqui de novo e passar. Até formar uma bolinha.
Então, o olhinho você pode fazer assim, desse jeito, bordando com a agulha de costura, ou botar uma miçanga também aqui. Então, você vai dar o arremate aqui e depois cortar o fio. Vamos fazer mais um detalhe do olho, que é aquela bolinha branca. Então, você vai aplicar aqui no preto, passar a agulha com a linha, dar um pequeno espacinho aqui e passar de novo para trás, ficando assim. Esse detalhezinho branco. Aí no outro você faz a mesma coisa. Você passa, dá um espacinho e passa para trás de novo. Ficando assim, ó. Então, agora você vai fazer essa bochechinha aqui, que é pegar a linha na cor creme ou na salmão bem clarinha, vir aqui na direção da boquinha aqui e passar a linha. Para sair para frente e saindo para trás. Aí você vem aqui de novo, embaixo da que a gente acabou de fazer, para fazer uma bolinha nessa cor. Ficando assim. Aí você corta o fio. Então, para fazer o olhinho assim fechado, você vai medir a mesma distância do outro. Vai aplicar a agulha, ó. Todos dois têm que estar na mesma direção. Passa a agulha. E dá um espaço aqui de 2 pontos. E passa a agulha de novo. Deixando folgadinho, não puxa todo, ó. Deixa o folgadinho para dar o formato do olho. Então, vamos fazer 4 cílios. Vou começar aqui da ponta, onde eu vou passar a agulha. E vou tá passando aqui, ó. Vamos fazer os outros. Você passa e passa por dentro do olho. Então, falta mais dois. Então, vou fazer o último cílio, que vai ser aqui, perto desse. Dou um espacinho, passo a agulha, e em cima do olho, eu passo a agulha de novo. Ficando assim, ó.